Fala aí galera, mais um vídeo aí no canal MS e hoje vamos aprender a consertar esse secador. Antes de tudo, ele é um secador Taif, Thermaline Ion Ceramic. O defeito dele é esse daqui, ó. Vocês conseguem detectar aí, né? Quebrou o suporte do motor aqui. Se vocês conseguirem ouvir o barulho aí, ó. Ele tá com um joguinho aí, eu vou tá trocando aqui, beleza? Vou ensinar vocês aí. Peguei o suportinho novo aqui, ó. Beleza? Vamos estar primeiramente tirando essa hélice aqui, ó. Essa hélice ela tem uma porca aqui, ó. Só você tá fixando aqui e girando ela na posição certa, normal, tá? Anti-horário. Para você conseguir ver o problema. Tem alguns cabelos aqui. Consegui tirar alguns cabelos. Só que ele tem um problema aqui, ó. Ele tá com um jogo bem pequenininho aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele tá com um jogo. Você, aí no vídeo não consegue ver direito, né? Mas aqui eu tô conseguindo perceber o jogo que tá aqui, ó. Não é tanto. Eu vou ver se uma limpeza melhora. Se não melhorar, eu vou ter que estar trocando esse mancal aqui, ó. Essa parte toda dele aqui, ó, que deu o defeito aqui, beleza? Vamos estar desmontando esses dois aqui para estar tirando o motor fora. Tirar o suporte que eu fiz aqui. Ó, tirei o motor aqui, tá? Eu vou estar fazendo limpeza, então eu vou estar desmontando ele aqui, beleza? Primeiramente eu vou tirar aqui o carvãozinho dele e a mola, porque a mola dele vai estar bem forte. Aqui, ó, a mola. Bate aqui o carvão. Do outro lado também. Porque se eu tirar o suporte direto, a mola vai voar. Daí é perigoso eu perder a mola. Por isso que é bom estar tirando a mola primeiro aí. Tiro do outro lado aqui. Beleza. Já vou estar colocando um suporte novo aqui. Para depois já estar fazendo a substituição aí dessa peça aí, beleza? Aproveita aí que você não é inscrito, já se inscreva no canal, já comenta aí. Dê a sua sugestão aí pro próximo vídeo aí pra gente estar fazendo aí. Trazendo novidade aí pra vocês aí do canal, beleza? Tirei de um lado, tirei do outro. O barulho ele tá aqui, ó. Beleza? Aí, para fazer a limpeza, é muito simples. Deixa de um lado a arruela da frente e a traseira do outro lado aqui. Beleza? Primeiro eu vou estar fazendo a limpeza daqui. O que é? Eu vou pegar aqui um desengripante, certo? Qualquer marca. Não precisa ser uma marca específica, tá? Qualquer marca, só para fazer a limpeza. Você vai colocar aqui, só um pouquinho só, certo? Vai pegar um pano e vai estar fazendo essa limpeza. Talvez dê para ver a cor do pano, ó. Tá vendo aqui, ó? Preto aqui, ó. Aqui, ó. Ele consegue tirar toda a impureza aqui da parte aqui onde que vai o mancalzinho. Ó, vocês conseguem ver algum preto aqui? Tem um fio pra cima aqui, mas não vai dar nenhum problema não, beleza? Aí, ó, pra limpar a parte de dentro aqui do mancal, eu faço o seguinte. Ó, eu faço o seguinte, eu pego uma chave normal de Phillips, coloco aqui entre o pano, molho um pedacinho aqui, ó. Tá vendo, ó? A ponta ficou molhada e eu só passo aqui o mancal, ó. Tá vendo, ó? Só pra dar, ó, uma limpeza nele, ó. Tá vendo, ó? Ficou meio sujo. Daí faz de novo. Medida do outro lado, joga um pouquinho de desengripante e faz do outro lado também. É fazer uma limpeza geral, entendeu, galera? Quando a gente fala em limpeza geral assim do secador, do motor, é isso aí, entendeu? Você limpa ele, tira tudo os vestígios de carvão que fica durante o tempo, né? Porque o carvão de tanto ele ficar usando, ele vai desgastando, né? Então ele vai jogando um pouquinho de vestígios aí, ó. Daí é um pouquinho ruim, atrapalha um pouco, né? Esse mancal aqui dianteiro, ele tem uma... Ele tem
um negócio aqui embaixo, aqui, ó, que fica óleozinho, sabe? Ele fica um óleo. Aí você vai estar pegando um óleo aí, ó. Eu peguei esse óleo aqui, certo? E você vai estar colocando aqui, ó. Vai estar colocando aqui bem pouquinho, certo? Bem só um pouquinho só, entendeu? Porque com o tempo, quando a pessoa que vai estar usando o secador, com o tempo, ele vai ficar quente. Esse lado aqui, ó. Só que ele vai ficar quente e sempre o óleo ele vai lubrificar o induzidinho. Aqui, ó, ele vai lubrificar. Então vai fazer com que ele não desgaste e não vai fazer com que ele trave futuramente, entendeu? Ó, vamos estar limpando ele aqui. Pronto, feito toda a limpeza aí. Agora vamos fazer a parte da fechadura. Um desse. Depois você vai pegar aqui uma arruela que tem um jeito de uma molinha, né? E você vai fechar ele aqui. Aqui atrás você vai pegar primeiro esse grande aqui, certo? Depois vai pegar uma arruela como se fosse uma molinha. Ele é um pouquinho torto, ó. Ele vai fazer a função de uma mola. Para ele estar fazendo um jogo aqui que vocês vão ver já já, certo? Vocês vão pegar a primeira parte de trás aqui, onde que fica o carvão e a mola. Vocês vão estar colocando o suporte primeiro aqui, certo? Depois vocês vão colocar o induzido. Só coloca cuidado, tá? Para não cair a arruela. Beleza. E a parte da frente aqui. Tá um pouquinho duro aqui. Acho que faz tanto tempo que não abre esse secador aqui que fica até duro. Beleza. Agora vamos estar fechando aqui já com o suporte novo, tá? Para depois estar finalizando ele. Segura aqui. Depois aqui já do outro lado. Daqui a pouco vocês vão ver um segredo aí, ó. Uma diamante aí para vocês tá aprendendo aí, ó. Vocês que estão aprendendo a consertar esses secadores aqui, ó. Ele vai estar um pouquinho duro, você bate um pouquinho aqui no canto aqui, ó. Cuidado de acertar o fio, tá? Acertou o fio, já era. Aí, ó, vocês vão olhar aqui, ó, vai ter um jogo, ó. Vocês conseguem ver lá um jogo lá, ó, lá dentro. E esse jogo aqui, ó, ele precisa ter. Se ele não tiver esse jogo, você pode condenar ele futuramente a estragar de novo o motor, entendeu? Então, se você vê o jogo, ó, você bate nele aqui, ele dá umas voltas, beleza. Aqui ele já tá finalizado, entendeu? Já tá finalizado, bonitinho, limpado. Agora eu vou estar fechando o resto aqui para estar mostrando para vocês o funcionamento dele, beleza? Ó, vamos tá, fechei bonitinho, vou estar funcionando ele aqui, ó. Consegue ver como que tá o motor? Antigamente, quando ela usava e fazia esse movimento aqui, ó, como o suporte estava quebrado, então ele ficava batendo dos lados. Ó, agora, ó. Ficou chique, né? Beleza, se inscreve no canal, curte aí. Como sempre, comente, que eu vou estar respondendo todos. Nunca deixei de responder ninguém, beleza? Valeu, é nóis.